o 29. É o Thiago do Beijo, arregaçou tudo, meu filho. Foi-se embora com Deus e Nossa Senhora. Fez o rolling shot. Por favor, carro pipa, passa mais um pouco aí pra gente ver. O top 4 é ele, o Marcos. Ele vem representando a equipe Motomel. Ele vem da cidade, capital de Campos. Categoria Open Nacional. Aí é onde capitão de Campos.